Fala, Mini Custom, beleza? Ó, no vídeo de hoje a gente vai fazer a aplicação de decalque na nossa miniatura, tá? Talvez seja um vídeo um pouco mais curto, mas eu vou explicar um pouquinho como que eu mesmo produzi os decais que a gente vai colar e como é que é feito também este processo de colocar decais nas miniaturas, beleza? E não esquece, já se inscreve aqui no canal, já deixa o seu like e já compartilha esse vídeo. A gente está chegando na fase final da nossa série da Sprinter, tá? E no próximo vídeo a gente vai fazer a instalação dos LEDs e finalizar a nossa miniatura. Acompanha aí. Bom, agora com a câmera já virada aqui, a gente vai precisar, obviamente, da nossa miniatura, tá? Um copinho com água, água normal, torneira, enfim. Eu uso uma pinça dessa daqui, tá? A gente vai precisar também de cotonetes, uma tesoura e os nossos decalques, tá? O que são os decalques? Para quem não sabe, decalque nada mais é do que como se fosse um adesivo. Ele é produzido numa folha específica para isso, tá? Que a gente vai jogar na água e aí essa folha tem uma película que ela vai soltar e a gente vai fazer a transferência dessa película para miniatura. Esses decalques aqui, eu mesmo que produzi, tá? Para poder fazer esse tipo de coisa, você só precisa de um programa do computador, então pode ser um Illustrator, pode ser um Corel, para você poder vetorizar as imagens, tá? Depois que você vetorizou, tá? Aí é só você imprimir numa impressora, pode ser jato de tinta normal, aquelas que a gente tem em casa, só que com uma qualidade melhor, que geralmente é a qualidade de fotografia. E foi isso que eu fiz, deu super certo, eu já testei em outras miniaturas e agora a gente vai colocar isso também no nosso catálogo de produtos para venda, tá? Então a gente também vai produzir os decalques, tanto sob medida quanto uma outra linha de decalques que eu ainda particularmente não vi ninguém produzindo, mas que eu vou lançar logo logo, tá? E aí eu vou fazer um vídeo mostrando para vocês os decalques e as miniaturas prontas. Então, vamos lá para o nosso processo. A gente vai usar aqui os decalques da minha marca, tá? E também de algumas outras marcas. Então, vamos começar recortando. E aí eu vou adiantar o vídeo, vou colocar em câmera rápida para poder ficar um processo menos chato. Agora que eles já estão todos cortados, e pode reparar que eu não cortei muito rente, porque a película que está esse decalque, ela é transparente. O fundo do papel só que é branco, então todas essas partes aqui em branco que vocês estão vendo, elas vão sumir quando a gente tirar essa película, tá? E aí, como é que a gente vai fazer? Então, cortamos aqui, aí agora a gente vai jogar na água, tá? Eu vou colocar esses maiores primeiro, porque eles precisam ficar um pouco mais de tempo dentro da água para eles poderem amolecer e a gente conseguir fazer a transferência deles para a miniatura. Eu vou começar com esse logo aqui da Shell, porque ele é o maior, e aí vai ficar mais fácil de ver, tá? Depois eu vou colocar tudo em câmera rápida, e aí a gente vai poder finalizar todo o nosso processo rapidinho, tá? Então, a gente deixa aqui um tempinho na água, tá? Não tem problema, porque a gente, quando imprime, depois a gente joga o verniz em cima para proteger a nossa impressão, tá? Então, esse é o processo mais importante para que a gente não perca, né, o nosso desenho. Caso o verniz não seja aplicado corretamente, a nossa imagem, quando a gente passar aqui o cotonete, ela vai acabar desgastando um pouco, tá? Vai tirar a tinta. Então, tem que aplicar o verniz direito. E aí agora a gente vai descobrir se eu fiz essa aplicação da forma certa ou não, tá? Então, deixa um tempinho aqui para ele ir amolecendo. Aí depois a gente vai pegar ele aqui com a nossa pinça, tá? Eu gosto de dar uma misturada aqui assim para garantir que todo o papel foi umedecido corretamente, tá? Então, feito isso, agora a gente pega o nosso decal, tira de dentro da água.
E aí, agora a gente vai escolher um lugar da nossa miniatura e vai colocar ele em cima, tá? Eu vou colocar esses daqui, um de cada lado, tá? E aí, agora que vem a parte da transferência da película para a miniatura. Então, com o cotonete, eu costumo usar uma ponta molhada e a outra ponta seca, tá? Então, agora a gente vai jogar essa película aqui pro lado. Tá vendo, ó? É uma película que ela solta do fundo branco. E aí, depois que feito isso, né? Como esse decal é grande, então a gente consegue fazer esse processo sem usar a pinça, tá? Então, agora é só ajustar, porque ele tá molhado e aí ele tem água atrás, então isso ajuda a ele deslizar pela miniatura. Tem gente que usa amolecedor de decal, eu particularmente não me adaptei, então eu uso só a água mesmo, tá? Aí a gente vai acertar aqui a posição, tá? Como o nosso estilo é esse estilo velho, sujo e tudo mais, então não tem muita importância de se preocupar com o alinhamento exato, tá? Até porque dá um efeito bem legal quando ele não está 100% alinhado. E aí, depois, essa daqui é a ponta molhada, agora eu venho com a ponta seca, rodando o cotonete, para poder tirar toda a água que tem na parte de baixo, tanto água quanto bolinhas de ar que se formam, tá? Então, a gente vem arrastando sempre do centro para as laterais, né? Para poder tirar essas bolinhas e qualquer aguinha que tiver embaixo, tá? Então, é só fazer isso com um pouquinho de pressão, vai rodando aqui e a gente tem o nosso decalque, ou decal, tanto faz, colocado na miniatura, tá? Depois que a gente colocar todos, a gente vai precisar bater o verniz para que esse verniz ele fixe 100% o nosso decalque na miniatura, tá? Então, foi feito de um lado, agora a gente vai fazer aqui, né, o mesmo processo do outro lado com o outro decalque que estava aqui dentro da água, tá? Quando o decalque ele é menor, igual esses daqui, eu costumo deixar menos tempo, tá? Mas quando ele é maiorzão assim, eu acabo deixando mais tempo para poder facilitar aqui, né, da gente mexer com ele, tá? Então, só jogar ele aqui pro lado, aí eu seguro e retiro a película da parte de baixo. E aí o nosso decalque está aplicado, tá? Eu vou colocar aqui em câmera rápida para a gente poder fazer a aplicação do resto dos nossos decalques. E aí, quando eu finalizar, eu mostro exatamente como ficou no detalhe. Vocês viram ali, a gente acabou perdendo um decalque, tá? Isso pode acontecer com bastante frequência. Por que que a gente perdeu esse aqui? Primeiro, porque eu deixei pouco tempo na água, e segundo, que a aplicação de verniz nesse decalque específico parece que não foi o suficiente e ele começou a perder a tinta já dentro do copinho, tá? Então, isso também aconteceu com este daqui, ó, tá vendo? Ele tá bem desgastado. Provavelmente foi pouco verniz aplicado aqui, tá? Mas tudo bem, porque o efeito que a gente tem aqui na nossa miniatura, ele também favorece esse desgastado, né? E aí, olha aqui, ó, que acabou de acontecer. O decalque do outro lado, ele soltou, tá vendo? Ele secou e aí ele não grudou direito aqui. Então, a gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai colocar ele de volta aqui
e vamos tentar ajustar, tá? Então, vamos ver se ele vai deslizar. Para isso, dá pra gente molhar aqui e jogar uma aguinha aqui por baixo dele, que aí ele já começa a soltar de novo e a gente consegue ajustar, tá? Então, vem aqui, ajusta, e agora a gente passa aqui a nossa parte seca do cotonete para poder tirar todo o excesso de água, tá? Eu sempre tenho um cotonete a mais aqui, porque ele acaba umedecendo muito e aí ele perde bastante da eficácia, tá? Então, e toda vez que a gente cola um decalque, antes de passar o verniz, muito cuidado para não ficar apoiado aonde você colou, porque pode acontecer justamente isso, do decalque soltar na sua mão, tá? Então, agora a gente já fez a aplicação dos decalques que eu queria e vamos jogar o verniz para poder fixar eles antes que mais algum se solte. Bom, agora que o verniz ele já secou, tá? Pode não parecer que tá com verniz porque é um verniz fosco, mas eu já apliquei, tá vendo? Agora a gente consegue passar a mão aqui nos nossos decalques e eles não se soltam mais, tá? Então, basicamente, é isso, tá? Um decalque nada mais é do que um adesivo que a gente cola aqui na nossa miniatura. E, sinceramente, né, um decalque ele faz toda a diferença em uma miniatura, né? Ele dá, literalmente, outra cara para miniatura. Bom, esse foi o vídeo de hoje, tá? A gente fez a aplicação aqui dos decalques na nossa miniatura. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se vocês gostam desse conteúdo de passo a passo, já comenta aqui embaixo, porque assim eu posso fazer mais vídeos desse tipo explicando outras coisas de customização, tá? Agradeço por você ter visto até agora. E não esquece, na próxima semana a gente vai colocar os LEDs na miniatura e vai finalizar esse nosso projeto, tá? Já se inscreve aqui no canal, já deixa o seu like e compartilha com todo mundo que você sabe que gosta de miniatura. Vamos crescer cada vez mais a nossa comunidade de customização de miniatura no Brasil. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou!